Oi pessoal, esse vídeo é para poder mostrar para vocês as configurações iniciais do sistema, tá? Isso aqui é mais para novos clientes que ainda não conhecem o sistema e querem ver como fazer as primeiras configurações, ok? Aqui já está com o QR Code lido, tá? Já está aqui já recebendo a minha primeira mensagem. Recebendo a primeira mensagem aqui, eu já posso começar a responder, tá? Consigo deixar uma mensagem privada aqui salva, que é a mensagem que o cliente não consegue ver, só quem está usando o sistema. Fica até com a mensagem aqui bloqueada. Aqui ela está como não atribuído. Eu consigo atribuir para algum atendente, algum atendente aqui do sistema. Eu posso começar a digitar aqui e ele vai dar a opção de atribuir para mim. Tá? Aí ele some aqui e vai direto para mim. Ou eu posso também clicar no botão direito e atribuir para um agente aqui. Ou abrindo aqui, clicando aqui nesse botãozinho, eu consigo atribuir aqui para um agente da mesma forma. Etiqueta de identificação, também mesma coisa, botão direito e colocar a etiqueta. Coloquei aqui. Para remover também é só clicar aqui no X. Aqui nesse canto eu posso fazer várias ações, como executar uma macro, colocar informações, atributos personalizados, alterar o telefone, o nome completo e dados comerciais aqui. Aqui nas configurações iniciais, primeira coisa aqui, em perfil, tá? Você consegue alterar o seu nome de exibição, que aparece sempre quando você envia uma mensagem, aparece seu nome lá em cima, tá? Depois aqui, você consegue alterar a sua senha, tá? A gente envia uma senha provisória, a gente recomenda que você depois troque aqui, colocando a senha que a gente enviou, e depois colocando uma senha nova. Aqui a forma de envio, se você prefere só com Enter, para enviar ou apertando Ctrl Enter para poder enviar, tá? Aí a gente gosta de um jeito, a gente gosta de um outro, né? Aqui você pode colocar o idioma da conta, se quiser mudar, tamanho da fonte. Aqui embaixo configurações de notificações. Aqui você consegue alterar o tema escuro, ou deixar no tema claro, ou no sistema. Aqui em configurações de novo, em conta, você pode colocar para resolver a conversa automaticamente, depois de um tempo de inatividade. Quando a conversa resolve, ela vai sair aqui do minhas, tá? Ela vai fazer isso aqui. Resolveu, ela some daqui e ela vai ser acessada ali, dá para ser acessada em todos, tá? Ou pesquisando a conversa. Isso vai ser feito automaticamente se você marcar aqui. Você pode colocar dias, minutos, horas, quanto tempo você desejar e consegue configurar uma mensagem automática para ser enviado quando fizer essa resolução automática da conversa. Aqui em agentes, você vê todos os agentes que tem na sua conta e você consegue adicionar novos, tá? Só vai dar para adicionar a quantidade que estiver limitada na sua conta, tá? No seu plano. Se você quiser que adicione mais do que o limite, é só contratar a gente, tá bom? Coloca o nome do agente, a função e o endereço de e-mail. É, o agente vai receber um e-mail para poder finalizar a criação, criar a senha e começar a utilizar. Depois de criar o agente, é necessário alocar ele nas caixas de entrada. Tá? Você vai vir na caixa de entrada, aqui não altera nada, tá? Só pode alterar aqui, ó, se você quiser colocar uma saudação. Se você quiser colocar aquelas mensagens automáticas, quando o cliente chama pela primeira vez no WhatsApp, vai lá para o atribuído, você pode colocar aqui uma mensagem automática. Ela vai ser enviada sempre que o cliente chamar pela primeira vez. Aqui, deixa sempre ativado, tá? Para não ficar duplicando conversas. E aqui a parte de agentes. Você consegue colocar ou remover os agentes que estão na conta, tá? E aqui para poder atribuir automático a conversa. Se tiver habilitado, todo mundo que está na fila de não atribuído vai ser alocado para um atendente disponível automaticamente. Horário de funcionamento você consegue configurar aqui.
definir os dias e horários de funcionamento e colocar uma mensagem quando estiver indisponível nos horários de atendimento. Não esqueça de alterar aqui o fuso horário, tá? Para o horário de Brasília ou o estado que você estiver. Aqui no C7, a gente consegue colocar uma avaliação que é enviada para o cliente depois que a conversa é resolvida. Pode ser de emojis ou de estrelas e uma mensagem para poder enviar, tá bom? Isso aqui também é automático e é feito quando a conversa é resolvida. Aqui em Teams você consegue criar setores, tá? Pode criar um setor de nome que você quiser, depois alterar, colocar os agentes que você quiser nesses setores. Aqui você consegue criar etiquetas personalizadas para poder identificar os seus clientes. Aqui você consegue criar atributos personalizados, tá? Exemplo, você quer criar um campo de estado para o seu cliente, que não existe aqui no sistema. Você consegue criar esse campo aqui. Automações, você consegue criar automações aqui. Por exemplo, sempre que o cliente digitar uma mensagem que contém igual a bom dia, vai ser atribuído aqui uma etiqueta de empresa automaticamente. Esse é um exemplo de automação que a gente consegue fazer aqui no sistema, tá? Dá para fazer muito mais coisa. Aqui você pode também executar macros para poder fazer automações. E aqui salvar respostas prontas, tá? Para poder apertar a barra e aparecer na conversa, tá? Essas são algumas configurações rápidas do sistema, tá? Depois a gente tem mais vídeos explicando cada um dos passos aqui, tá? De contatos, Kanban, chat interno, projetos, chatbot, tudo nos outros vídeos, tá bom?